Nosso céu retanho e límpido, raio mágico, cruzeiro resplandece, gigante pela própria mão. Podem se acomodar, por gentileza. Cumprimentar o ministro Celso Pancera, o ministro Marcelo Castro. Os recursos públicos, fruto do dinheiro pago pela população em impostos, né, que foram gastos aqui, né, para fazer estádios, para fazer aquilo que nós não faríamos se não fossem as Olimpíadas, foram comparados com outras Olimpíadas muito baratos. E aqui eu faço minha última comparação, presidente, para a senhora ter uma ideia. O Estádio Olímpico de Londres, sozinho, só o estádio, não estou falando do Parque Olímpico de Londres, o Estádio Olímpico de Londres, sozinho, custou mais que todas as nossas arenas em conjunto. Porque nós, no Brasil, não podemos ceder a... Eu acho que hoje no Brasil tem um certo clima que eu não chamo de mau humor, eu chamo de quanto pior, melhor. Acho que um clima de quanto pior, melhor, ele não interessa ao país. Ele não interessa à necessária estabilidade econômica e política do país. Se nós somos capazes de fazer uma Olimpíada, se nós somos capazes de fazer uma Paralimpíada, nós somos capazes de fazer também o nosso país voltar a crescer. Para isso, um elemento é fundamental, o elemento da convergência, o elemento do diálogo e o elemento da parceria.